ele vai entregar, agora o que vai acontecer com essa relação é outra coisa, e vai entregar, mas os caras mais próximos que estavam ali, e o exército vai tentar sair um pouco desse emparedamento aí, que é muito ruim também para quem está lá e também não se meteu nisso, né? Fala, meu povo! Você que já segue o Zona Curva, hoje eu tenho um convite muito especial para fazer para você. Que tal se tornar membro do nosso canal? É isso mesmo, a partir de R$ 4,99 você já tem um monte de vantagens por aqui e ajuda a manter o Zona Curva em pé e vivo. Eu conto com vocês, a gente também tem super chat, além do Pix que está aqui na tela, e qualquer valor a gente já fica muito agradecido. Conto com vocês, um beijo! Ó, tá todo mundo com o microfone fechado, hein? Estão falando com ninguém. Muito boa noite a todos, aê, meu povo. Tranquilo, tranquilo por aí? Boa noite, meu povo. Boa noite, Claudinho. Boa noite, boa noite a todos. Boa noite. Gente, deixa eu falar como eu fiquei feliz, aproveitando pra gente começar. A gente chamou o amigo aqui pra poder mudar um ponto de internet. E, cara, veio uma mulher... Que legal. Mano, fiquei muito feliz, eu nunca tinha visto. Pra fazer o trampo mais difícil, que é mudar o modem, puxar a fiação do prédio. E ela falou, boa noite, feliz. Lucas. É raro ver, né, técnicos, né? Técnicas, no caso. É Karen. Já foi na sua casa? Não, acho que não. Acho que não. O nome dela é Karen, muito... Boa noite, Lucas. Muito educada, muito tudo. Nossa, tô encantada. E... Mas ela sabe falar inglês? Com certeza absoluta. Vocês entrevistaram ela, gente? Porque ela é uma grande profissional da internet. Deixa eu só falar uma coisa para vocês antes. Dear Claudinho. Dear... Fernando. Isso foi em inglês? Você tá Eduardo Giral. Eduardo Giral. Eduardo Giral. Vamos botar aqui pra quê? Cara. Como é Eduardo Giral? Coloca desde o começo, pelo amor de Deus. Claro. Começo aqui. Uma mensagem pro Mr. Elon Musk. Alan. My name is Eduardo Giral. Caralho, mano. Tu tá de brincadeira com mim, cara? By the state of Ceará. I speak from the plenary of the Senate of this country. Look aqui. Head and shoulders. Head and shoulders. Head and shoulders. Now, to thank you for your support for free speech in Brazil. In the left. Hold all on the right. The left is, the right is, the left is. Uma mensagem. Que bosta, né, cara? É o nível de viralatismo do cara, ele quer traduzir o próprio nome. Giral, I am Giral. William. Muito triste. Né? I am Valen. Fernando. Valen. Fernando. Meu, esse cara, ele já fazia um monte de bobagem na CPI lá da pandemia. Nossa, cara, ele pagava vários micos. Ele levou o lembra do negócio do aborto que ele quis levar um pro Silvio Almeida, é verdade. É, uma réplica de um feto pro Silvio Almeida, o Silvio Almeida não deixou. Nossa, foi nojento. Esse é um palhaço, cara, total. Não, palhaço assim. De mau gosto, palhaço no passado. Exato. E é senador, hein? Não é nem deputadinho. Senador do Ceará. É vereador, é senador. E é um dos mais fortes bolsonaristas, né? Boa noite. Mas assim. Cristina. Foi um show de horror, né, cara? Foi, era. Não. Good night, Cristina. Good night. Não, ele realmente é assim. No dia que teve eu não queria falar do Schellenberg, porque o Claudinho já falou, a gente acabou de subir um trecho sobre o Schellenberg, bem, bem completo. Né? Schellenberg é quase de mãe. Mas não tem como fugir do assunto. Tem como fugir do assunto? É que tem um trecho aqui do UOL,
que tem uns caras até que eu respeito, tem o coach ali, e eles dão tanta risada, cara, que, meu, é desse nível, assim, né? Vira tudo uma grande avacalhação, né? Porque os caras estão brincando com o país com o aval desses caras, né? Exato. O Nunes, o Nicolas, os caras avacalham com tudo, né? Agora eles cismaram de atacar o Lula porque o Zanin era advogado do Lula e não foi juiz. E aí o Elon Musk está compartilhando isso, falando como se fosse um absurdo, né? Sendo que a maioria dos juízes, dos ministros do Supremo não foram juízes antes, né? Até porque não é obrigatório. E exato. Lembrando que o Zanin não vota com a gente. É, exato, nunca votou. Se ele votasse com a gente, ainda ia lá. Exatamente. É isso que faz. Teve coisa que o Cássio Nunes votou com a gente e o Zanin não. Zanin com a gente, não. Que eu digo campo progressista, tá? Exatamente. Para ser bem amplo. Mas vamos colocar aqui, porque o Claudinho fez uma outra abordagem. Eu vou botar aqui um trecho do UOL, que eu gostei bastante, porque tem o coach, tem um cara que eu respeito, que é o Thales Faria, e tem um outro cara lá, que é um professor de internacional. Olha, na cabeça do Eduardo Girão... Sou senador ultradireitista, não tenho nada para... Vou ali na tribuna fazer o Brasil passar... É verdade, não tenho nada para falar, vou ali fazer... É bem isso mesmo, Jaime, é bem isso, cara. E o cara consegue, cara, esse conseguiu. Ele consegue. Tinha os caras, eles fizeram uma moção... A gente mostrou aqui anteontem a briga lá do Glauber Braga com o cara lá, o patriota lá, o... Gilvan. Os caras não são patriota nada, os caras são os vira-lata. São tudo entreguistas, exatamente. Tá deixando o Elon Musk cagar na cabeça do ordenamento jurídico do país. Pelo amor de Deus. Então, e batendo palma, né? Aí os brasileiros vão lá, bate palma, assim, né? Aliás, tá. Eu vou até lembrar de uma história agora que eu vou contar rapidinho. Deixa eu tirar aqui a mina aí do UOL. Eu lembro na época da eleição, eu tenho um cara que eu era mais amigo, hoje eu não sou tanto, que é alemão, né? E tá tendo agora Brasil e Alemanha. Eita ferro. Beba água. Levanta o braço. Daí eu lembro, assim, tá tendo aqui Brasil e Alemanha, né, da Billie Jean Cup, que eu tava até vendo aqui, da Bia, tava até perdendo aqui da Alemanha. Aí eu lembro, assim, o brasileiro não é só vira-lata para americano, para alemão também, né? Aí eu lembro... europeu também, europeu no geral. Não, foi quando o Brasil tomou 7-1 no Facebook. É lógico que o Brasil ia perder... A Alemanha, um país organizado, desenvolvido. Cara, a gente perdeu 7-1 no futebol, cara. Ah, pois é. Cara, meu, tipo, foda-se, assim. E a mulher queria, tipo, meu, ser a... Ah, não, eles são superiores mesmo que nós, meros o caráter, né? No futebol, meu. Ninguém é maior que a gente ainda. Já vamos tem, faz 10 anos, esse ano faz 10 anos de 7-1, inclusive. É verdade, eu fazia 10 anos do 7-1, hein? Puta merda, nem me lembro. Anos, Camara, vai passar 10 anos. Vexame total do Senado Federal e foi em inglês, vira lá também, mesmo, é verdade, cara. Ele foi no Senado falar inglês. Nossa, isso é humilhante, gente. Isso é humilhante. Isso é muito humilhante, cara. Vocês viram o Schellenberg lá? Vamos colocar um cara de Schellenberg. Schellenberg. Ele falando que lá nos Estados Unidos tem passeata... Teve nos anos 80. Teve num bairro judeu. Eu falei, foda-se, o que vantagem é essa, cara? Pois é. Não, por que a gente tem que se guiar pela noção de liberdade de expressão de um país que cultua a arma como se fosse brinquedo erótico? Porra! A gente esqueceu aqui no começo, né? Para quem tá chegando aqui, se puder, faça o Pix, divulgue o Zona Curva. Tá aqui se inscreve no canal, tem nosso e-mail aqui. Se inscreve no canal, nos siga. Entendeu? A gente tá crescendo, mas a gente tá precisando da ajuda de vocês para nos divulgarem. Aí, pessoal do Facebook também. Exatamente. Semana que vem a gente vai receber a ex-ministra, ex-senadora, ex-ministra de três pastas diferentes, de tão pica que a mulher é, a Idelis Salvatti. Então, quinta-feira ela vai estar aqui com a gente. E eu tô vendo aí na outra semana trazer a coordenadora do Comitê de Gestão da Internet para falar sobre esse caso aí, a Renata Miele. E é isso.
Tem coisa pra caramba acontecendo, a gente precisa de vocês aqui com a gente, hein? Então, os bolsonaristas falam que a gente é puxado pelo PT. Ou quem pela era? China. No caso, a gente não é puxado nem pelo PT, nem pela China. A gente é puxado por vocês. Então, exatamente. Por favor, quem puder, faz um pix. Ai, Lilian, tô super dura, só consigo R$1. Tá ótimo, tá ótimo. É. A gente não fica olhando, a gente não presta atenção nisso. Mas é uma monetização. Se você só puder R$1, você faz de R$1,99. Não, você pode R$1, só tá ótimo. R$1 tá maravilhoso. R$1 por live. R$1 por live. Tinha um cara que sempre dava R$1 ou R$2 por live, que era um que sempre gostava do Claudinho. A gente precisa dizer, e se você puder, se torne membro aqui, seria uma grande honra, a gente já está com 5 membros aqui. Mas se você puder, 17 milhões, também fica à vontade. Vamos ver o vídeo do... Vamos parar de... O pessoal vai fazer. Eu confio nesse pessoal que está chegando aqui. Vamos ver aqui a... Esse, eu não sei o nome dessa mina aí, do UOL. Vai aparecer aí. Eu subi sem som. Aí... Destaca uma postagem que ele fez no Twitter. É, e não foi só a fala dele lá no Senado que foi notícia hoje, não. Nossa manchete agora, inclusive, destaca uma postagem que ele fez no Twitter hoje, admitindo que errou ao afirmar que o ministro Alexandre de Moraes ameaçou processar criminalmente um advogado brasileiro do X, antigo Twitter. Ele tinha trazido essa discussão à tona na rede social, com um post ali bem longo explicando a história, mas fez uma correção, dizendo ali, como a gente está vendo aqui agora, que Alexandre de Moraes, segundo ele escreveu, outros funcionários do governo ameaçaram processar criminalmente o advogado do Twitter no Brasil se ele não entregasse informações privadas e pessoais. Aí ele disse que essa foi a afirmação dele no texto acima, mas ele diz aí então nessa correção que isso está incorreto. Ele diz que não tem provas de que Moraes tenha ameaçado processar criminalmente o advogado brasileiro do Twitter. Então, disse aí, na verdade, o processo se referia a uma ação do Ministério Público de São Paulo. Vou cortar só para fazer um comentário. Os caras vieram aqui, esse boçal foi no Senado. Recebeu aí no Senado. Ele fez todo o showzinho dele, ridículo. E o cara, mais um para envergonhar a profissão de jornalista. Que já, puta, eu estou aí 20, 30 anos nessa porra, e sempre tem um... Era Oswaldo Eustáquio, puta merda, que fase do fora os que são veião aí, Alexandre Garcia, Ricardo. Não é Ricardo Nunes? Augusto Nunes, Augusto Nunes. Então, assim, o cara vem e depois que ele consegue todo o palco, ele fala que ele é mentira, que ele não tinha prova. É, exato, fala que estava enganado. Depois que o caos está feito. Exatamente, todo o caos que deu toda essa palhaçada, e é um mentiroso desgraçado, entendeu? Não, inclusive esse aí, cara, já falar de novo que ele defendeu o discurso nazista, né, em bairros, em guetos judeus, e o outro que também foi, o brasileiro, o tal do, esqueci o nome, tem o nome, porra, mais complicado, foram dois jornalistas no Senado ontem, né, o Schellenberg, o outro que defendeu o direito de mentir, eu vou achar o nome dele, dá play aí enquanto eu procuro o nome dele. Tá, vamos lá. Pode deixar rolar. Paulo, tem inclusive aqui no nosso destaque na reportagem do UOL uma lembrança de um documento que foi publicado pela advogada Estela Aranha, ex-secretária do Ministério da Justiça, para rebater o jornalista nesse assunto, dizendo que a ação, na verdade, pedia acesso a dados cadastrais para prender uma liderança do PCC. No final ali do post do Schellenberger, ele reforça, no entanto, que os arquivos do chamado Twitter Files Brasil, ali que ele divulgou, como ele ficou conhecido com os textos publicados dentro desse assunto, são precisos, dizendo aí que a errata é só sobre esse destaque, dizendo ali que no texto de cima acima ele inverteu, misturou a exigência de Moraes ali, tentando desmascarar identidades de pessoas que, segundo ele, usaram hashtags com casos diferentes. Ele disse que lamenta o erro, pediu desculpa e pelo erro. Tema aqui que a gente começa o nosso All News. Eu já chamo o nosso reforço aqui, time de peso comigo hoje. Thales Faria, Ricardo Couto, também o professor da ESPM, professor Leonardo Trevisan, ajudando a gente aqui a entender esses destaques hoje, com muitos pontos para a gente analisar, né, Thales? Vamos até começar com calma aqui, começando com essa errata. Boa tarde para você. Boa tarde, Natália. Eu fico cada vez mais espantado com o patriotismo desses auto-intitulados patriotas, né? Eles chamam um gringo para vir dar aula de democracia aqui, e provavelmente um trumpista, né? Que
tentou dar golpe lá, para promover o golpe aqui. Eles mandaram uma comitiva lá para o Congresso americano, dizendo que aqui era uma ditadura, porque não permitia que eles fizessem aqui a palhaçada que tentaram fazer. Não é nenhuma palhaçada, né? É uma maldade com o povo brasileiro, mas tudo bem. E agora esse jornalista aí, que pede desculpa pelo que errou lá, e vai ao Senado, aí tem ainda o Girão, que me causou vergonha alheia, ele indo lá no Senado falar em inglês, fez um discurso no plenário em inglês. Eu não sei nem como é que é, e vergonha alheia em inglês, deve ser other shame, uma coisa assim. O Gringo Dictionary aqui, a gente mistura Gringo Dictionary, meme, Joel Santana vibes, um pouco de tudo, e até errata aí, né, Coach, que na verdade a gente estava até brincando aqui, que na verdade errata, a gente corrige uma informação, no caso ali é uma errata, mentira. Começou o Coach, né, gente? Boa tarde, Coach, aqui começando, o Thales já fez uma escalada aqui do programa, mas a gente precisa ir ponto por ponto para entender essa história, né, Coach? Boa tarde. Desculpa. Boa tarde, Natália, boa tarde, Thales, boa tarde, professor Trevisan. Eu assisti isso, eu confesso que eu assisti, o UOL transmitiu ao vivo, né? Até discutimos isso na reunião de pauta de manhã. Né? Armaram um circo no Senado para ouvir esse jornalista americano, de quem eu nunca tinha ouvido falar, não é dos mais famosos. Né? Ele foi lá para defender o Elon Musk, para quem ele trabalha, e atacar mais uma vez a justiça brasileira. Esse erro que ele admitiu é um dos muitos erros, das coisas erradas que ele andou falando. A impressão que eu tenho é que quem está orientando ele nas falas dele, aqui no Brasil e nos artigos dele, deve ser o Carluxo, o filho do Bolsonaro, né, que faz as redes sociais do Bolsonaro. Porque ele repete, eu assisti uma boa parte da palestra dele, ele repete basicamente o que os bolsonaros falam, o que esses senadores bolsonaristas falam. Acho que já deu, né? Então. Aí é o Coach, para quem não conhece o Coach, é aí um dos maiores jornalistas da sua geração. Ele está com 76 anos, eu conheci o Coach, foi com churrascos em que ele estava já. Agora está um pouco mais velhinho, mas continua aí trabalhando. Aí, é um cara que eu acho que sempre vale a pena a gente ouvir. Você viu? Ele disse que ouviu, né, tudo. E a gente vê como é que a política. A gente já tem falado isso aqui e eu vou ter que, infelizmente, repetir, assim, né? Esse tipo de degradação, assim, e que eles fazem todo esse circo, né? E a gente está falando de palhaço, eu também gosto de palhaço no lugar certo, né? No picadeiro, né? Não, não, não. Mas, assim, existe também uma certa. A gente fala aqui, né, muito, Claudinho, dessa coisa de a gente ter uma certa dificuldade. Eu estou falando da gente como. Assim, a imprensa, o Congresso, de lidar com isso, né? Porque eles vêm, armam toda essa mentirada, atiçam toda a base mais amalucada, né? Que imagine tudo que circulou nesses dias, nos grupos de zap, tudo, nada é muito. A gente, assim, todo mundo fica tentando desmentir, como a gente está tentando fazer aqui. Só que já vai chegar atrasado, porque eles já fizeram o circo. O Elon Musk já está lá fazendo merda agora na Argentina. A gente pode até mostrar. O comprando a Argentina. Você viu? Foi dois Tesla que ele comprou a Argentina. Sim, trocou a. Dois Tesla. Não, o Alexandre de Moraes está nesse exato momento tweetando sobre o Alexandre de Moraes. Nesse exato Opa. Momento. O tempo todo. E é isso, né, cara? Os caras fazem. Falou? Desculpa, Claudinho, não ouvi. O Elon Musk está nesse exato momento tweetando sobre o Alexandre de Moraes. O que ele está falando? Porque ele falou agora que um absurdo o Lula ter indicado o Zanin, que era advogado dele, e que não era juiz. E agora ele perguntou, Alexandre de Moraes é juiz? E não, não é. E foda-se, não precisa ser. Né? Eu tenho muita curiosidade. A mãe do Elon Musk está na zona? Não na zona curva. Na zona curva, não. É uma curiosidade que eu tenho, se ela trabalha na zona. Pois é, cara, eu não entendo. Por quê? Porque ele é um filho da puta. Ah! Agora você me pegou de calças curtas. Com todo esse aí, o YouTube vai gostar dessa sua malcriação. A essa galera, cara, fica aí que era David Agape, o outro jornalista que foi junto
com o Schellenberger no Senado ontem. Ele literalmente defendeu, esse é brasileiro, defendeu o direito de mentir. E o cara quer ser jornalista. Aí é foda, né? Porque os caras vão mentir, vão criar factoides, aí o Alexandre de Moraes Supremo vai reagir, eles vão falar, aí, tá vendo? É ditador. Porra! Não tem como, mas, né? Então, não tem... cara, mas é assim, é uma coisa tão maluca essa parada de... Ó, tá chegando aqui um grande Maurício, um Ricardo, vamos aqui comentando aqui, galera. Jaime, Lúcia... Cristina, grande Lucas, Ricardo, indigenista da FUNAI. Parabéns, viu, Raul? Eu vi lá. Parabéns, Raul, verdade. Parabéns, Raul, até ao vivo, que agora vai voltar. Bem-vindo de volta. Volta grande quando para o Brasil? Hã? Volta quando para o Brasil, Raul? É, responde aí para a gente. E, então é isso, né, meu? Os caras estão se tornando isso aí tudo grande, uma grande palhaçada, né? Sei lá. Mas vamos. E agora ele está aqui, né, com o Milei. Hoje tinha várias fotos dele, né, com o Milei. E. Eu não sei, né, cara? Não sei, tipo, o que que. Essa é uma união do mal, né? Nossa, tipo, puta merda, né, cara? Milei e Musk. Eles falam tanto em capeta, né? Essa é a união do capeta. É, fica difícil aqui para a gente, comentar uma merda dessa, porque, assim... Mas é que eu acho que tudo fala muito mais do que a gente comentar qualquer coisa, porque é muito evidente, é muito claro, e quem não quer enxergar é porque ou é muito ignorante, ou também é do mal, entendeu? Ou também é isso, entendeu? É, o problema é que um cara desse... A gente está aqui nesse momento, né? Ó, o Raul falou que ele vai, por enquanto, fazer teletrabalho, que não vai voltar agora, não. Tá ótimo. Aí, quando você voltar, você nos avisa. Por favor. Não, porque o que você acaba fazendo é o cara ser dono de uma rede, cara, que não adianta. A gente está indo para o Blue Sky e tudo... É uma iniciativa muito legal, eu não sou contra. Eu criei lá uma conta do Zona Curva no Blue Sky. Quem quiser me seguir, é mais uma rede que já a gente está. 108 seguidores lá. Mas, assim, o Twitter, né? A gente tem quase 3 mil, a gente sempre teve lá, entendeu? Então, é uma coisa que é um hábito, né? Que você tem, ainda tem muita gente lá, entendeu? Daí vai todo mundo também, de certa forma, se dividir, assim, né? Vai uma parte para. Tem essas redes aí do Trump e tudo, e a gente fica no Blue Sky. Então... Não, vamos para o Threads do Zuquinho, só para dar raiva no Musk. O Threads parece que também começou e não foi. Mas, mas o Threads tem uma galera ativa lá, né? Tem bastante gente ativa. No Blue Sky tem. Pelo menos, ó, Boulos está lá, tem várias páginas de meme, tem vários parlamentares. No Blue Sky não tem nada. Blue Sky, só quem eu vi lá até agora foi a Gleisi Hoffmann. Ela. É, porque é movimento de esquerda, né? O pessoal todo, assim, muita gente da esquerda estava lá, mas políticos mesmo, mas o pessoal, contas que eu conheço do Twitter, que estava indo para lá, assim, né? Mas, por enquanto, ainda não é a base, assim, né? Dos políticos, dos grandes influenciadores, né? Dos grandes políticos mais influentes, né? Mas eu queria fazer uma pergunta sobre esse negócio da tecnologia para vocês. Daqui 10 anos, como é que vai ser isso? Porque parece que está se criando cada vez mais redes. Aí, assim, a gente vai ter o quê? Um monte de rede daqui 10 anos? Ou a gente vai se fechar? Porque a gente sabe que de vídeo, YouTube está liderando total. TikTok. Não, tudo bem. Mas tem o TikTok. Mas o TikTok é diferente. São vídeos mais curtos. E não, é verdade. Mas o TikTok já é tudo. O TikTok já é tudo. É. Até foto. E o Twitch. Aí a gente tem. Vocês acham que o Facebook vai pro saco mesmo? Vamos fazer uma pergunta mais. Eu acho que vai pro saco. Eu acho que não vão surgir tantas redes assim. Eu acho que vão surgir novas, mas não tantas assim. Mas eu acho que o fundamental é fazer a regulação das redes. Eu acho que esse é o principal ponto. Eu acho que as redes sem essa regulamentação. É curada e a gente está vendo isso já há muito tempo e só vai piorar. É questão de tempo, o mundo todo está regulamentando, a gente vai ter que regulamentar também. Quanto ao Facebook, eu não acho que ele vai acabar, mas eu acho que ele deve
ele, o Facebook, Instagram e o WhatsApp talvez virem uma coisa só, né? Porque são as três redes ali, do junto com o Threads agora também. Então, tem muito dado ali. O Facebook ainda é a maior rede social do mundo. Ainda é. Só, acho ainda que só é, né? Pois é, de mas, número de usuários, ainda é. Incrível da Mas no Brasil ainda é também. O Tico e Teco, o YouTube não ligar com a gente. Eu acho incrível porque ele tem vídeos agora, até 10 minutos. Eu acho incrível que ele serve como um Google. Isso para mim é impressionante. Quem? YouTube? O Tico e Teco lá. Serve de Google. Ah, entendi. Tá. Ó, eu postei hoje um de 13 no TikTok. É, porque não, agora pode, né? Agora não faz tempo já. Você digita palavras que nem tem muita coerência, ele te mostra lá o que você quer ver. É um negócio impressionante a busca da rede. É muito bom. Exato. O Instagram não tem esse tipo de busca tão, tão efetiva assim, pelo menos a minha nem opinião. Nem de longe, nem com hashtag. No Instagram, tu quer achar uma coisa, tu põe hashtag, tu procura, não acha. O TikTok, você descreve um vídeo que você já viu, ele te mostra. O mecanismo então, de busca ali é muito melhor. Às vezes a gente tá em live e a gente lembra de alguma coisa, a gente entra no TikTok e joga lá, acha o vídeo, cara. É. Joga, tipo, palavras soltas e acha o vídeo que a gente quer. É muito mais rápido. Eu acho que ele só vai crescer. Eu acho que ele, na verdade, é o grande é o que fala, vilão na vida ser. Do Zuckerberg. É a minha opinião. Aqui tanto que já foi proibido nos Estados Unidos. Maior prova, né? Não, e olha que Estados Unidos é referência de liberdade de expressão. Aí eles inventam que o cara tá espionando, aí chama lá o CEO, tenta amarrar o CEO com o Partido Comunista, e o cara, eu sou de Singapura, não era Singapura? Que ele ficou repetindo? Lembra, não? Quando ele foi inquirido lá no Senado americano. Ele fala, cara, eu servi ao meu exército, eu servi ao meu país, eu não sou chinês, eu não tenho nada com o Partido Comunista Chinês. E o americano, ele tentando amarrar ele de qualquer jeito. É bizarro, né? Mas eu acho que essa é a rede que mais cresce e mais vai crescer, na minha modesta opinião. Cara, você procura tudo. Mas, gente, ó, 10 anos não tem como prever. A gente pode dizer que TikTok vai se manter gigante, vai continuar crescendo para os próximos 2, até dá para dizer, mas para 10 anos, falando de tecnologia, não tem como saber. A gente olhar para trás, 2 anos atrás, não existia ChatGPT, né? Daqui a pouco não existe mais quem não saiba usar ChatGPT. Então, não dá para prever 10 anos de tecnologia, é muito rápido. Se a gente falar para trás, ó, 10 anos atrás o Brasil estava perdendo 7-1, nem parece, né? Mas e é já passou 10 anos. Rede social é uma coisa muito fechada, assim, para você ver, o Facebook começou há quantos anos? E, na verdade, ele só foi acrescentando redes, né? Ele só foi acrescentando braços ali dentro da Meta. Então, eu acho que o Vale do Silício é uma coisa muito uma panelinha. E aí, quem apareceu foi o TikTok que a gente está falando, mas ninguém cola. Você vê, surgem várias e ninguém cola. Posso mudar de assunto? Deixa eu só fazer um amarradinho antes, que eu acho que faz muito sentido. O que eu acho que a gente devia começar a pensar, a gente como Brasil, como projeto de nação, era pensar num sistema de comunicação nosso, estatal. Né? O Brasil tem que ter um WhatsApp estatal. Tem que ter. Porque se o Zuckerberg simplesmente desliga o WhatsApp amanhã, inúmeros negócios no Brasil param de funcionar. Famílias vão parar de se falar. Você vai, porra, contatos, clientes. A comunicação no Brasil hoje é pelo WhatsApp. Mas não assistam agora, mas o Porta dos Fundos lançou um vídeo, mas vocês assistam depois da live, por favor. Sobre isso que o Claudinho está falando do WhatsApp, de derrubar o WhatsApp, cara, é sensacional. Mas a criação da Zap Braz, eu não sei se é uma boa. Não, não mas não o Zap Braz, é trazer a Telebrás novo, né? Para fazer alguma coisa. A China tem o WeChat lá e eles fazem tudo por lá. Serve de identidade, eles fazem transação. O WhatsApp também faz. Tipo Pix, né? Transfere dinheiro, paga coisas. E a gente tem que ter isso. A gente tem que se modernizar.
E a gente tem mão de obra, a gente tem mão de obra de tecnologia no Brasil que não encontra esse mercado aqui dentro e vai trabalhar para empresa gringa lá fora. Ah, eu acho que, meu, eu acho meio furado isso, para falar a verdade, Claudinho. Eu acho assim, porque... eu tenho medo de não colar. Não, então, eu acho assim, não é que é uma furada, eu acho que tem esse ponto que você está falando, que eu acho que é muito importante para a soberania nacional, de você ter os dados dos brasileiros ali sendo expostos a qualquer bilionário e tudo. Mas todo o dinheiro que corre no Vale do Silício, com as big techs, com toda a tecnologia que eles sempre vão estar à frente, eu acho que o Estado não ia conseguir ter esse investimento todo para conseguir fazer isso. Não ia ter um serviço do mesmo porte, com certeza não ia ter talvez alguma coisa mais para determinados setores, não sei, assim, alguma coisa mais fechada para né, negócios e tudo. Porque pode acontecer, mas... ele está em absolutamente todos os lugares do nosso país, né? Em todas as redes sociais, da pessoa mais pobre à pessoa mais rica, todos se comunicam pelo WhatsApp. É o WhatsApp e Coca-Cola, gente. É o WhatsApp e Coca-Cola. E o efeito que isso causou, né? Porque se você vê também, né? Que o problema também tem dois lados, assim, né? Primeiro, assim, se for uma empresa brasileira fazendo, que tivesse uma tecnologia que todo mundo usasse, primeiro que ia ter o risco de para entrar alguém mais autoritário de usar isso a seu favor. Só que hoje o que a gente vive já acontece de certa forma isso, né? Porque as grandes big techs, em certa forma, favorecem, porque se as big techs realmente quisessem. Mas se as big techs realmente quisessem, por exemplo, vamos falar exatamente do WhatsApp, quisessem combater tudo que aconteceu e que foi determinante para a vitória do Bolsonaro, foi determinante para a vitória do Trump, eles já teriam feito, entendeu? Sim. Entendeu? E eu acho que também tem uma coisa de... Isso até é um papo que a gente pode conversar aqui com a Renata Miele. Eu acho que é perfeito, aliás. É verdade. Exatamente. Porque eu acho que é um assunto muito relevante e muito importante, né? Porque o Telegram, acho que provou mais que o WhatsApp e a potência disso, das fake news, da disseminação de fake news. E é o medo que dá dentro de um governo autoritário, se tiver uma rede liderada pelo governo Bolsonaro. O Maurício está falando um negócio engraçado aqui. Tem umas tias que vão voltar a fazer bolinho de chuva, se te WhatsApp. Né? Porque não é uma má ideia. Jogar um bingo. Jogar um vinho, fazer um bolinho de chuva, são coisas bacanas. É verdade. E eu vou fazer na minha terceira idade, eu não estou sendo etarista, eu vou fazer porque eu adoro tanto um bingo quanto um bolinho de chuva. Você sabe fazer bolinho de chuva? Você não conhece a cozinha? Não, eu sei, mas eu nunca comi, faz aí. Eu quero comer. Eu adoro bolinho de chuva com café. Assim, para quem não sabe, minha melhor arte é a culinária. É a culinária, verdade, você cozinha muito bem mesmo. Mas eu vou fazer a pergunta, não desistir. Passa, você já sofreu algum preconceito? Porra, eu sou uma pessoa com deficiência, né? Eu tenho deficiência visual e tenho deficiência motora. O que eu mais sofro na minha vida é preconceito. E racismo? É racismo não, né? Não. Reverso. É menos ainda. Só capacitismo mesmo. Nunca? Racismo reverso nunca, né? Que bom. Não? A Micheli Alencar... Cuiabá, grande vereadora. Foi você que me grande vereadora de Cuiabá. Conhece ela, não sei de quem se trata, não. Então segura, Claudinho, segura que você vai ficar emocionado. Você vai se emocionar. Gente, vocês vão se emocionar. É negra? Eita, é negra, já começou, não. Antes, quando a gente vê manifestações de outras mulheres nesse caso. É interessante, por quê? Porque aí a gente vê qual que é a base do respeito que nós estamos reivindicando aqui. É o respeito que nós estamos falando de uma política que valoriza e resguarda o direito da mulher no parlamento, e aí a gente fala do gênero. É a política que diz não à violência de gênero. E quantas vezes eu fui vítima por ser branca, porque o fato
Ah, é porque ela não entende, ela é branca. Ela vai votar contra a vereadora porque a vereadora é negra. Não, gente. E aí eu quero defender o meu direito ao voto. E é muito interessante quando... Não, é daí... Resistência branca. Puta que pariu, que isso? Abaixa essa mão, Lilian, pelo amor de Deus. Não, gente, é bizarro isso que essa mulher está falando. Eu quero o meu direito de votar. Ai, cara. Por ser branca. Não, e pior que assim, eu estou lendo aqui que assim, ela é do União Brasil, né? Ela é imbecil. Da onde mais seria? Uma imbecil. Não, vou explicar isso. Hoje eu tô, né? Hoje eu tô com a macaca. Cara, que isso. Michelle. Tira ela aí pra gente falar, pra gente facilitar a montagem do nosso querido. Tira essa, cara, é bom. Tá, mas eu vou ler. Michelle Alencar causou polêmica. Polêmica, né? Eu adoro esse metrópole. Polêmica, né? Falou um absurdo, sei lá. Fala direito. Polêmica. Durante a sessão na Câmara de Cuiabá, afirmar já ter sido vítima várias vezes por ser uma mulher branca. A declaração foi dada, é essa parte que eu queria ler mais. Após votação que decidiu pelo arquivamento do pedido de comissão processante contra o vereador Chico 2000, olha o nome do figura, do PL, por suposta violência de gênero contra a vereadora Edna Sampaio, ou seja, do PT. Ou seja, uma mulher negra sofreu preconceito, o canal aconteceu nada com o cara, e ela vai e ainda tripudia com uma fala dessas. Estúpida. Que isso, cara? Ela conseguiu... fazer uma merda em cima de outra, né? Exatamente. Caraca! Só para deixar claro que eu fiz o símbolo aqui, levantei a mão de resistência em uma evidente sátira, né? Antes não, com eu... certeza, Lilian. Por de Deus. É. É. Não somos white power aqui. Não, Deus, nós somos, pelo amor de Deus. Eu sou careca por escolha divina, tá? Não minha. Ó, oh, mas lá no... No seu short, estão falando que o problema é o corte de cabelo. Ah, é verdade, eu vi. Escolheu um barbeiro melhor. Olha a hipocrisia, a galera que fica reclamando da liberdade de expressão falaram sem cabelo, sem opinião. Eu falei, então tá, então vou parar de falar. Não, mas falaram assim, o problema é o corte de cabelo. Eu falei assim, então tá bom, vamos procurar um novo barbeiro pro Claudinho. Mas assim, tinha tanta gente falando essa bobagem de racismo reverso, ou foi o bolsonarismo que... Porque eu não lembro, assim, há 10 anos atrás, tanta gente falando que tinha sofrido preconceito por ser branco. Tinha, às vezes, você numa festa, ouvir alguém falando uma bobagem dessa. Ah, agora tem um monte de gente que fala essa bobagem, assim, como se fosse uma vereadora. Mas é porque virou mimimi entre 500 aspas. Eu odeio fazer aspas, eu faço toda live, né? Mas virou essa questão do mimimi que eles falam, que os bolsonaristas falam que tudo é mimimi. Eu lembro de começar a ver isso ali, antes do Bolsonaro, né? Num período Temer já... É, ascensão de Marco Feliciano, começou a vir uns discursos meio esquisitos, assim, né? Nossa, de racismo reverso. De racismo reverso, você vai dizer que os negros no Brasil, cara, é que nem quando o cara teve até uma... Eu não sei se a gente chegou a passar aqui o deputado lá do Chega, lá do Português, que estava lá no UOL, né? Com o Diego Sarza, e ele começou a falar dessa questão do racismo reverso. O Diego Sarza falou, meu, você está querendo inverter história, reescrever história. O racismo tem a ver com vários aspectos sociais, históricos, de tudo que eles passaram, entendeu? Não existe isso. Né, é a mesma coisa de ficar discutindo com quem é contra cotas. É, eu já tive várias discussões sobre isso na minha vida. É uma estupidez tremenda. Não, pode acontecer, até o Diego Sarza mesmo, que é um... Exatamente, Lilian, foi aí que eu vi esse papo de racismo há muito tempo. É, eu acho que as cotas... No debate muito... das cotas, exatamente. Eu lembro, é verdade. Eu lembro que das cotas, até eu fiz um texto numa época aqui do 2014... O próprio Bolsonaro também, no início, já falava, antes de ser eleito, por que que o negro tem que ter cota e o nordestino não... Né? Já vinha tentando relativizar a necessidade, mas ele falava isso não para, de certa forma, contemplar a cota para nordestinos nas universidades aqui, não, era para acabar com a cota como um todo. Né? E a cota ia ser social, né? Não ia ser. Exatamente. Gente, eu já fiz tanta
palestra para pessoas da minha família sobre cota, que isso já me deu tanto problema na vida, que é uma coisa inacreditável. E é mais inacreditável ainda que exista tanto racismo no Brasil, que para mim, quem é contra a cota tem essa nerve racista, né? Quando não entende exatamente o que essa cota é. Claro, gente, eu não estou falando dos ignorantes, porque quem é que não tem o conhecimento. Mas quem tem o conhecimento, porra, pelo amor de Deus, né? Não, é horrível. Vou até passar um memezinho aqui, gente, que apareceu aí semana passada, que é sobre esse assunto de cotas, e que eu acho que vale a pena. Ó. Aí, filhão, passou no vestibular? Aí, filhão, passou no vestibular? Não, né? Tinham 60 vagas, mas 10% era para cotista. Que lugar você ficou? 2.198. Cotistas, filhos da puta. Exatamente isso que acontece. Exatamente cara. Que clássica é essa. É exatamente isso que acontece. Cara, mas sabe o que eu acho? Que no final, depois de 10 anos, mais ou menos, que eu lembro que essa discussão, eu lembro muito de 2014, assim, posso estar equivocado, mas acho que foi mais ou menos essa época, ou menos por aí. Eu acho que foi até uma política, de certa forma, bem sucedida. Assim. Tem vários lugares que se consolidou a cota. O Bolsonaro tentou de novo mexer nisso, não conseguiu, e sempre... foi porque eu lembro, no final do ano passado, ou agora no começo, eu lembro que teve uns debates, eu vi até um podcast sobre 10 anos. Mas é porque foi muito grave, porque na USP, as bancas que eles fazem depois para a cota rejeitaram alguns candidatos que estavam ali na declaração como pessoas negras, eram pessoas negras, e a USP rejeitou na cota. E agora, inclusive, eles foram obrigados a recolocar pelo menos um deles, eu vi, porque é uma coisa assim, a banca olha para sua cara e fala assim, não, você é negro. Não, não é negro. Não, mas a gente tem gente também. Uma banca formada de pessoas brancas. E o estrago que muita gente faz de ir lá e declarar que é indígena, que é negro. Não, existe isso. E daí eles usam essas exceções para dizer. É a minoria para um negócio que é importantíssimo e é absolutamente. Mas eles sempre vão pegar a exceção para usar a favor do argumento deles, entendeu? Isso sempre funciona dessa forma, né? Mas a gente estava falando de Elon Musk, de. Nossa, cota. A gente foi parar longe, né? Não, mas vamos continuar aqui, que tem um vídeo que eu tinha separado. Eu achei muito legal, porque tem essa... Eu nem sei quem é essa menina, mas tem muito essa coisa da meritocracia, não sei o quê. E eu acho que é o segundo vídeo que eu vejo dela falando dessa coisa do na rua mesmo, assim, né? Falando com as pessoas sobre ficar rico, não sei o quê. E eu achei interessante a gente conversar um pouco sobre essa questão. Dá o play. E aqui tem, dá o play. Eu adoro ficar falando muito antes. Vamos lá. Qualquer um pode ser milionário? Qualquer um pode ser milionário. Claro que não, né? Só vendendo pó, né? Com certeza não. Só vendendo pó, né? Que isso, o cara, vou botar nesse cara. Esse cara é muito bom. Taxista não ligou pra nada. Qualquer um pode ser milionário. Claro que não, né? Só vendendo pó, né? Com certeza não. De outro jeito, é muito difícil. Para quem nasce preto, pobre, favelado, não. Porque assim, a galera ganha dinheiro no Brasil. O problema é que eles não sabem aplicar, não tem a cultura. Eu trabalho há 55 anos, só ganho para pagar minhas contas e muito mal. Eu tenho assim, parado na conta. Fica parado lá 11 vezes que eu ganho. Pagar conta, não sobra nada. E olha que eu trabalho. Realmente não sobra, é difícil. Como você faria para ser milionário? Me dá um caminho agora de ficar milionário do zero. Criando um aplicativo, né? É quase que impossível acontecer, né? Achar um saco de dinheiro, achar petróleo. Você só fica rico se você botar alguém para trabalhar para você. Você não fica rico trabalhando. Só fica rico criando um outro escravo. Realmente, eu vou te falar, eu não gostaria de ser milionário. Numa conta que cabe 1 milhão de reais, cabe 2, cabe 3. Não tem como ser rico, não é justo ser rico. Quando a minha chegar a 1 bilhão, eu vou querer ir para o segundo. Você vê uma pessoa sobrevivendo com R$300 por mês e outras com milhões. E se eu usar parar meu tempo para te ensinar alguma coisa, pode esperar ter que colocar a mão no seu bolso. Se não quiser comprar,
some daqui. Eu já pega ônibus cheio saindo de casa 4:30 da manhã para chegar aqui 7 horas. A gente passa mais tempo dentro das conduções do que mesmo trabalhando. Tudo aquilo que você precisa saber para ficar rico. Como ficar tão rico quanto Elon Musk? Sendo herdeiro de alguma coisa que já deixaram para ele, é fácil ele ser milionário. Ele só vai tocar aquilo que já tá pronto. Ah, isso aí, meu filho, nasceu com a bunda pra lua, né? Só sendo político ou traficante. De outro jeito, ninguém fica milionário. Trabalhando, ninguém fica milionário. Olha que eu trabalho igual burro. É, o taxista da Cinelândia sabe muito. Boa noite, Matheus Mel. Ele sabe que rola muito dinheiro no tráfico, né? Ele fala, ah, meu, os caras lá... Lembrou aquele papinho da filha da... Boa noite, Matheus. Filha do Didi, do Renato Aragão. Lembra que ela falou? Todo mundo tem as mesmas 24 horas e tudo mais. Puta merda. Não, cara, mas esse discurso é um discurso... que ela mistura as duas coisas, a realidade com esses... Pablo Marçal, aquele cara de cabelinho loirinho. O He-Man. É um He-Man? É o He-Man. Ele é o He-Man mesmo? É o nome dele? Você conhece o cara? Claro que não. É o He-Man do BBB, He-Man da academia, da sei lá. Da Fazenda. Não fala de BBB que você é um viciado. Não. Você é um viciado em BBB. Não fale de BBB. É um He-Man da Fazenda. Davi, inclusive, Davi chegou na final, né? Na verdade, eu não torceria para ele especificamente, mas fiquei feliz que ele chegou na final. Mas a gente vai comentar o vídeo ou vai comentar o Big Brother? É que eu pensei, ele falou do Davi, lembrei do Davi, tem paredão. Eu passei imune nesse Big Brother, não vi nenhum episódio, nenhum. Sério? Não, esse negócio vicis, que é o pior, é tão trash. Sim, eu sei. Agora, quando era pequeno, eu via muito. Aí eu fiquei sem ver, chegou a pandemia, eu vi os dois da pandemia como se a minha vida dependesse daquilo. Eu não vou assistir a final por causa do quê? Eu não vou assistir a final? No show. De quem? Tânia Style. Viu? O que vai estar rolando? Não entendi. Tânia Style, que é uma banda... A gente vai no show do Tânia Style. Hardcore. Maneiro. Na mão terça-feira no show, e daí ela vai perder a final do Big Brother. Você fica muito criar. Mas é um bom motivo. Qual era o vídeo que tu ia botar agora, Fernando? Que a gente veio pro Big Brother aqui. Vocês nem comentaram outro, vou botar outro. Comentaram? A gente tava comentando ali do taxista da Cinelândia ali em frente ao Teatro Municipal. Vocês nem comentaram? A gente vai fazer um trecho desse vídeo? Vamos fazer. Do Big Brother. Vocês estão falando do Big Brother. Porque o Davi vai ser um milionário. Ele vai ser milionário. Agora que eu entendi. Mas ele vai ser um milionário. Ele meio que já deve estar, né? Já deve estar. Quantidade. Então é verdade. As pessoas podem ser milionário. A menina falou lá, não pode, negra, favelada. Você ganhar o Big Brother, você vira milionário. Ele está com 8,2 milhões de seguidores no Instagram. Ele ganhou uma prova que ganhou R$100. Ontem ele ganhou a prova de resistência que ganhou uma S10-0. Que sei lá quanto vale esse carro. Mas deve estar uns 200, 300. 200 barão deve valer esse carro. E ele vai ganhar um prêmio de R$3 milhões. Mas você acha que é isso que dá audiência para o Big Brother? Esse negócio das pessoas ficarem vendo e falar, puta, podia ser eu ali... Aí, né? Não, o que dá audiência eu acho que é o conflito, né? É o conflito? É o conflito. É a experiência, você tem que falar o que você... Vamos lá, Fernandinho. Por que você ficou viciado no Big Brother, tirando sua esposa? Porque eu quero ficar ao lado da minha senhora assistindo. Ah, que coisa linda de testemunhar. Falso! Eu acho uma merda, mas eu quero ficar do lado dela. Mentira! Calça. Mas não, eu gosto de ver essa coisa bem doentia mesmo, dos catinhos de laboratório confinados num espaço e ver o que acontece. Eu gosto disso. Mas o dinheiro tem tudo a ver com quem tá lá, assim, para passar por todo aquele mico, aquela exposição. Mas porque é o que eu gosto de assistir. Não porque eu não participaria, provavelmente, né? Principalmente esclerosada, eu não participaria. Vocês acham que o Xandão é um Big Brother e a população brasileira são os brothers de um experimento maior? Mas o Xandão, outro dia eu entrei no Twitter dele, acho que foi no Twitter, pô, ele tem muito seguidor já. Ele não tinha tanto seguidor assim, não, cara. Acho que era mais de 1 milhão. Sério? Não sei se foi no Twitter ou no Instagram. Bom, tu vê que ele tem moral, porque o arroba dele no Twitter é só Alexandre, né? Só Alexandre. Olha lá o Gabriel falando que você tem que ir pro Big Brother 2025, Claudinho. Me inscreve, Gabriel. Eu voto em você, Claudinho. Vai lá.
Acho que vai ser cancelado. Eu tenho medo de ser cancelado. Não vai ser cancelado, não. Duvido. Vai ser cancelado, não. Fica enfurnado ali, ó. Com privado de ver as pessoas que eu conheço. Aí tem que... Começa a viver outra realidade. Vou ficar maluco, igual a menina que saiu, a Vanessa? Vanessa Lopes, tadinha. Espero que seja. Mas uma coisa que a menina falou ali no vídeo, eu quero voltar no vídeo, porque vocês não querem falar, mas eu vou falar. De você criar um aplicativo. Eu achei a resposta mais inteligente ali que tava. Porra, falando. Mas. Cara, eu achei mais inteligente, taxista falando que tem que ser tranquilo. Pô, mas, não, Fernando, também. Quer ficar rico, cria um aplicativo. Não é fácil criar um aplicativo, né? Não é. Quer ficar rico, abre um banco. Não, vai ser traficante. É a mesma coisa, dificuldade hoje em dia, praticamente. É que traficante, você... Eu gosto do taxista. Você ganha dinheiro e depois vai ser preso. Mas traficante é o mais fácil de todos os que foi sugerido ali, né? Não é tão fácil assim. Você já assistiu Puros? Não, ai, nunca assisti. Eu vi Breaking Bad. Eu vi Breaking Bad, é um case de sucesso. Não, então, mas o Breaking Bad é belezinha. Agora, em Puros, que é essa realidade, assista. É muito boa essa série. Quem não assistiu, gente, é muito boa, né? Assista, porque tem... Vai ter uma nova temporada. Agora. Acho que tem 4, né, amor? Acho que tem 4, vai lançar a 5. Pô, puta série. Acho que eu vi só a primeira e eu fiquei com preguiça de ver o resto. Tem que voltar. Tomar vergonha na cara. Não é nada fácil ser traficante. Ao contrário do que o taxista acha que é bacana. É bem difícil ser traficante. É, tá aqui, ó. Mostrar aqui é o. Como é que ele chama lá? O Evandro do Dendê. Evandro do Dendê, e esse que tá atrás dele, que fez até o Lula. Sempre esqueci o nome. Morello, que é o. É Mussi Bandido, mas é uma série. Muito incrível, cheio de conflitos. Não é um policial herói, nada disso, gente. Vai tá sério. É, mas então, mas aí mesmo vê, né? É o jeito de um cara preto, pobre, ficar muito rico mesmo. Ele é muito rico, mas o cara não tem... E o cara não consegue também aproveitar a riqueza, como um burguês de verdade faz, né? Não. Que fica ali, tipo, viajando e só os outros trabalhando para ele, né? Isso não acontece, né? Porque um cara desse... Ou morre também, né? Vai ser preso, né? Tipo... Normalmente morre. Mas essa coisa do aqui do Brasil, existe muito uma visão de que existe uma puta de uma mobilidade social, que não é verdade, mas existe em alguns casos, lógico, do cara pobre ficar rico. Eu conheci algumas pessoas, mas a mobilidade social no Brasil eu acho que melhorou muito depois dos anos Lula, né? Você não acha que melhorou muito depois dos anos Lula, a mobilidade social? Eu acho que melhorou. Você vê mais assim, pretos... Acho que durante o ano, o período Lula, né? Depois nem tão. É, então. Eu acho que piorou muito depois. Posso fazer um comentário nada a ver? Aqui é que eu estava lendo aqui o comentário do Gabriel falando que o Claudinho tinha aqui pro Big Brother 2025. Tá, vou me inscrever. Eu quero lembrar o Gabriel que em 2025 é em dupla. Então, Gabriel, é você e o Claudinho. Em dupla. Sério? Em dupla? É em dupla. Bora, Gabriel. Tu me garante lá dentro, me carrega. Só para que eu lembrei isso, eu achei importante falar, que eu acho que vai ser bacana. Bora, o careca e o cabeludo. Gabriel e Claudinho. Mas aí o Claudinho... O Gabriel pode raspar o cabelo. Aí ninguém vai saber quem é quem. Vai ser legal. A gente está falando de televisão. Vocês viram o clipe do Silvio Santos? Do filme? Eu vi. Hã? Você viu? Oi. Meu Deus, cara, eu vou pôr aqui para vocês. Então vamos ver na íntegra. Porra, é muito surreal. Eu nem sabia que isso estava sendo produzido, para falar a verdade. É o Faro. O Faro, cara. Rodrigo Faro. É uma produção do SBT, porque é muito ruim, assim. Os caras estavam bacalhando com... SBT Filmes, não sei. Gente. Cara, que coisa mais horrível. Eu vou botar que são 2 minutinhos, é o trailer, então já deve estar para estrear no cinema perto de sua casa. Eu não vi, mas minha filha viu, né? Já tá aí? Sua filha jamais. É, minha filha não gosta de Silvio Santos. Ela acha ridículo Silvio Santos. Silvio. Eu teria feito tanta coisa diferente.
Eu sei quem você é. Senta aí! Ouviu, patrão? Senhor. Meu nome é Senhor Abravanel. O Silvio Santos, o patrão, você deixa lá fora. Segue as negociações pela rendição do sequestrador. Mas eu vou resolver e isso acaba hoje. O Brasil tá de olho nesse sequestro, governador. O Brasil, não, o mundo inteiro. O sequestro de Silvio Santos... Até a concorrência tá falando. Quem era o governador, Fernando? Serra, será? É, parece o Serra. Pela careca. Parece o Serra, né? Verdade. Você é um bom rapaz, Fernando, eu sei. Mas até eu imito melhor o Silvio Santos. Mas você é um bom rapaz, Marro, você é um bom rapaz. Você é um bom rapaz. Você é um bom rapaz. Eu fiz pra você. Obrigado. A televisão, o bandido, o mocinho mudam de lugar. Mas ele não faz o Silvio Santos, não é o Silvio Santos isso aí. É, eu também. Mas o Silvio Santos em casa não deve ser tão caricato, né? Ah, cara, mas é melhor. Pelo amor de Deus. Uma oi, me passa o feijão. Uma oi. Não, não. Desse jeito. O sequestrador manda e a polícia obedece. Olha lá. Você tá na TV. Isso aqui é realidade, senhor. Na televisão, não. Eu vou pedir que você saia com o seu pessoal. Como é que é? A palavra é a única coisa que nós temos. Não! Agora aqui é o show. E você faz parte. Abaixa essa arma! Fernando, fala comigo! Cala a boca! Silvio! Duas coisas a dizer. Pior do que o Gabeira se colocando como o mentor do sequestro no filme que ele mesmo fez. Foi o Silvio Santos pulando na frente do tiro do sequestrador, né? Viu? Ele ia tomar um tiro para defender bandido. E uma outra coisa é, a gente reclama do monopólio da Globo Filmes nas produções, mas quando não é a Globo, olha as merdas que saem, gente. Meu Deus do céu, cara. Eu vou mentir que eu vou ficar curiosa e vou assistir esse filme. Ah, como humor involuntário. Humor involuntário, com certeza, cara. Meu Deus. Em algum momento eu vou assistir esse filme. Então, Silvio! Não, e parece que é só baseado na época do sequestro lá, né? Ele saiu, assim, agora eu vou dar aqui para puxar pela memória. Que eu lembro, ele saiu logo e a filha dele que ficou lá, Ficou, a Patrícia. Mas nem aparece a filha dele aí, é ele como se fosse um herói no sequestro. Aparecia a Patrícia, porque a Patrícia realmente foi uma vítima bem séria. Não era o Leonardo Pareja que fez esse sequestro, foi? Sequestrador do Silvio Santos. Era Fernando? É que depois teve um sequestro com a filha dele também, né? Eu sei. Ah, então eu tô achando que teve dois sequestros, né? Esse filme vai ser uma franquia, pelo jeito, né? Porque depois vai ter o sequestro da Patrícia Bravanel, acredito. Não é da Patrícia? Ah, não, não é, não é, então. Esse não, é esse sequestro é do Fernando. Esse sequestro é do Silvio mesmo. É, Fernando que foi, nos anos 90. Quando o Silvio Santos foi sequestrado, eu acho que eu não era nascido ainda. Mas da filha dele eu lembro. Foi em 2001 que ele foi sequestrado. Não, o da filha dele era só ela em casa. Era Fernando Dutra Pinto. Eu estava achando estranho, porque o outro é o Leonardo Pareja, que era um cara até que... Depois até era considerado playboy do crime, disse que ele era um cara inteligente, articulado, aquelas bobagens. Tipo, né? Dom, assim. Tipo Dom, assim. E esse é um outro sequestro, assim. Mas e era o Alckmin, acho. Era o Alckmin, né? 2000 e... Essa careca é do Serra, em produção. Essa careca é do Serra. Você está falando isso com o Claudinho? O Claudinho entende mais de careca do seu. Eu estou falando da produção do filme. Ah, Falando da produção do filme. Agora eu tô em dúvida. Porque foi o mesmo sequestro? Aqui, sequestro de Patrícia Bravanel e Silvio Santos. Pelo menos o Wikipedia, ó. Não, Patrícia Bravanel foram dois eventos criminosos ocorridos em agosto de 2001. Ambos os casos foram cometidos pelo mesmo criminoso. É porque eu só lembro da Patrícia. Eu lembro da Patrícia na varanda. Eu lembro muito disso. Que ano foi? 2001? 2001. É, eu já era uma mocinha adulta.
Eu era uma criança, eu tinha 8 anos. Agosto de 2001, o sequestro de Silvio Santos e Patrícia Bravanel. É. É... Viu? A gente vai ter que assistir o filme. Vamos ter que assistir o filme para entender. Mas eu vou piratear, eu vou dar dinheiro pro Silvio Santos, não. Pô, Claudinho, entregou a idade aí. Pô, Lucas, eu sou jovem. Eu sou jovem. Fiquei careca por acidente. O Lucas é jovem. Eu não vou mentir. O Lucas é muito jovem. Ele é muito mais jovem que eu. Mas ele é mais velho que você. Surreal. As matérias são muito ruins sobre esses sequestros. O que eu estou lendo aqui é muito ruim. Não dá nem para entender direito. Agora, foram do mesmo mês, achei estranho isso, né? Foi o mesmo evento, pelo jeito. Foi o mesmo evento, né? É. Então sei lá, cara. Voltou a invadir a casa, sei lá. Eu acho que a história ritmo é meio... de festa que balança o coração. É isso mesmo. É para dar audiência, é isso? Ou para afugentar a audiência. Hey. Ah, Lucas Castro é 83, eu sou 93. Eu sou 93. Mas ele é muito mais jovem que eu, porque eu sou de 82. E a Conja Dela é muito mais nova que eu. Até eu vi um bafafá por aí que a conja dele é a caçula da turma. Eu acho que é mentira, mas tá bom. Ouvi isso daí, ouvi dizer. Ele é um ano mais novo que eu, muito mais jovem. E agora, vamos falar com o pastor? Vamos. Qual pastor? O pastor das novinhas. O pastor Playboy, ele atacou novamente? Não é o Playboy, é o que foi preso hoje, o pastor da resenha, o pastor das novinhas, ele fazia propaganda de bem novinha, ele fazia várias baladinhas na igreja, e ele foi preso hoje por assédio. É, eu vou botar aqui, tem uma matéria. Um grande homem. A Lira que me mandou a sua matéria. Uma matéria do UOL, grande homem. Dá o nome do cabo aqui. É, preso suspeito de crimes sexuais contra fiéis. O pastor Playboy... É impressionante como é uma prática recorrente entre os pastores, né? As pessoas ficam tão submissas a isso que esses caras eles começam a cometer crimes e as pessoas estão ali submissas. Se aproveitar da vulnerabilidade das pessoas, né? É, porque a pessoa se coloca tipo como se fosse uma ovelha, um objeto, uma... Gente, e ainda a Igreja Católica tem como... A Igreja Católica tem como pano a castidade. Então, o padre que abusa do fiel é por causa da castidade, aí vem a tentar fazer alguma coisa. E essa galera, qual que é a desculpa? Eu vou dar uma saidinha, estou com o interfone. Daí eu vou ler aqui, né? O cara fazia umas festas, né? O cara também já era um picareta, né? É, Vem Novinho, o nome das festas, Rei do Camarote, Tinder Oculto e Open Bar Oculto. Que é isso, cara? O pastor teria criado cultos para jovens. A casa Cher. Cher não é da divisão, dividir, né? Não. Ministério de Jovens da Igreja Casa realizou o culto Vem Novinho em 13 de agosto de 2022. Que isso, cara. Ele repercutiu após cantar música sertaneja em culto, como É o Amor de Zezé de Camargo e Luciano. Como justificativa para essas ações à época, Passamani disse em pregação: vai ter momentos que para derrubar os inimigos lá fora, nós vamos ter que derrubar a espada que eles usam. Tem um duplo sentido aí, né? É, Giovanna Lovaglio, casada com o Passamani na época e pastora da Igreja Casa, defendeu o evento Vem Novinha. É uma oportunidade de tocarmos em tema que, apesar de muitos religiosos não aceitarem, fazem parte do cotidiano desses jovens e precisam ser encarados. Nós valemos em linguagem dos jovens e das tendências que observamos nas redes sociais para tocar nesses temas.
A prisão do pastor Davi Passamani, segundo a defesa dele, faz parte de conspirações para destruir sua imagem, segundo o advogado dele, que atua na defesa do religioso. É. O advogado informou que em um momento estratégico, seus conspiradores serão representados e terão os nomes divulgados. Ou seja, vão atacar as vítimas ainda, provavelmente. Né? É, e falando aqui, ó, foram três mulheres que acusaram, né, fiéis do acuso de abuso sexual. Os processos estão sob segredo de justiça, mas não seria a primeira vez que ele é acusado de crimes assim. Outras mulheres já foram ouvidas, mas não participaram da denúncia. É assim, né, cara? É usado que não fala. Fala aqui de onde que é? Falou, ele cara. É músico, na real, né? Ele é mais músico do que pastor. Goiânia. É, pastor da igreja US Goiânia. USA. É impressionante, né? Assim, como a gente toda semana a gente relata aqui um caso de pastor. Pô, e a gente viu aqui no Instagram dele, cara, cheio de foto com os filhos, tem dois filhos. Ah, é? Sobe aí o Instagram dele, vamos ver. Que merdão, mano. Tá aqui, ó. Tirar isso aqui. Tá aparecendo? Aí. É só as filhas, né? É. Aqui. Não vai ficar expondo a criança também, não, nada a ver. Mas aqui, ele se identifica mais como um músico, parece. Com uma força, você não vai tocar essa merda, não. É impressionante isso, a Lina me mostrou hoje, tava indignada. Fala aí, Lina. Nem dá para mostrar, tem muita criança no Instagram dele, não nada a ver ficar mostrando. É mais um caso entre pastores, mas principalmente entre religiosos, né? Eu estava falando do pano de fundo que a Igreja Católica coloca aí para a castidade, que a evangélica não tem, mas a gente tem que lembrar do João de Deus, e são três vítimas, daqui a pouco serão diversas, tenho certeza absoluta, porque as mulheres vão sim se encorajando uma com as outras, né, nessa toada, e é muito importante, porque ainda ele ficava usando dessa coisa... Jovem, eu sou jovem, então vem novinha, vamos fazer. Bem novinha é foda, né, cara? Porra. Bem novinha. Culto das novinhas é foda, cara. Meu Deus. É muito. Mas eu acho que também tem uma sedução muito grande, né? De um cara ter esse poder, né? Como é? Você citou o João de Deus. As pessoas se sub. Eu acho que essa coisa da religião, né? Não estou falando de, claro, todas as lideranças religiosas. Mas tem uma submissão que às vezes e o lado é muito racional que você tem que deixar para fora, né, do culto, da igreja, e você começa a ficar uma pessoa que se submete àquele ser. Eu estava vendo uma série até, que eu até recomendo, da Netflix, eu vou até achar aqui, é Rael. Esse Rael é um francês. Profeta alienígena, cara. Meu, essa série é muito surreal. Eu recomendo muito, assim. Qual o nome? Rael, o profeta alienígena. Aceita. Qual é? Aceita. Ah, tá. O cara é um cara que inventou uma história, isso nos anos 70, né? Que ele era um cara que tinha sido abduzido. Eu vou botar aqui. Deixa eu tirar isso aqui, essa imagem aqui, botar a outra imagem. E mostra muito a sua submissão assim, das pessoas a esse cara, que é obviamente um tremendo de um picareta. Assim. Ele está vivo ainda, essa desgraça. Está vivo aí, ele aqui, ó. Aí é muito. E assim, você vê que são pessoas que, de certa forma, não são tão humildes, né? São pessoas que às vezes têm cientistas, intelectuais, tudo que se submeteram a essa história de que vem. Uma raça de alienígenas, então eles construíam uns templos para receber esses alienígenas, e tinha. E o cara também era abusador também, o cara era. Aquele show de horror. O cara vivia no luxo e um monte de gente ali. É impressionante o poder que esse tipo de coisa dá, né, assim, para essa liderança, e como as pessoas gostam de se submeter
a esse tipo de picareta, né? Assim, sei lá, acho algum sentido na vida. E esse cara, nossa, eu recomendo muito no Netflix. Eu não conseguia parar de ver as séries. É, você assistiu... É, Rael, profeta alienígena, a figura aí. E tá vivo ainda, continua... É, ele tá no Japão hoje. Criou lá, continua. Tem, no Brasil tem essa seita, aqui no Brasil também, os raelianos, né? E ficam esperando... Estão esperando, sei lá, 30, 40 anos, vim, esqueci o nome lá que ele deu para os extraterrestres, que vão vir aqui, tipo... Não, e tem umas mulheres que ficam junto com ele, tem as mulheres que são para ele e para os ETs, e tem as mulheres que só ficam esperando para servir esses ETs. É, gente... O raelianismo é um movimento religioso criado pelo ex-jornalista esportivo Claude Vorilhon, ou Rael, em 1973, que afirma ter tido contatos neste ano com extraterrestres em diversas ocasiões. Explica a criação dos humanos como tendo sido feita por uma raça semelhante ao ser humano de outro planeta chamada Elohim. Elohim. E aí ele começa. Violão, e, vai lá, não, e aí começa a viagem com anjo, agora, né? Ai, cara, como tem otário no mundo, né, cara? Essa é a conclusão que eu chego. Ele tá vivo ainda? Tá vivo, mora lá no Japão, tá javelinho. Então, né? Então ainda acho que não pode chamar de religião. Então acho que ainda é um culto. Só pode chamar de religião depois que o profeta morre. Eu acho que tem esse termo técnico. Eu sei porque eu tentei fundar uma religião recentemente, eu tô por dentro do trâmite. Ah, é? Ah, sim. Só careca pode entrar. Só os escolhidos. Boa. Boa. Só os escolhidos. Foi? Foi, né, gente? Vamos foi. Cessar? Essa foi a recomendação do Fernando, então, Rael, o profeta... Rael, o profeta alienígena, né, Tiffy? Alienígena. Vale muito se a eu pena. For dar uma dica cultural, gente, eu tô muito viciada em série turca, em novela turca. Tá muito. Eu sou esse ser humano, cara, eu não consigo parar de ver. Estou assistindo Iludida. Uma puta muito boa novela no Max. Quem for... como eu, que gosto de uma novela muito boa, Iludida. É uma novela mexicana melhorada. É uma novela mexicana melhorada, muito boa. Ela está muito viciada nisso, cara. É impressionante. Mas o importante é ser bom. É... Eu estava vendo, acho que eu até já deixei de recomendação o Mistério dos Três Corpos, que eu falei que era uma ficção. É, eu dei uma desistida. Cara, então, eu tava grandão, tava gostando. E aí eu tinha deixado o último episódio para ver depois. E aí eu tava com a expectativa gigantesca pro último episódio. E aí eu descobri que eu já tinha visto o último episódio e foi nada demais. Aí me deu um balde de água fria. Eu falei, porra, pra mim, o último episódio ia ser maravilhoso. E eu vi o último, achando que era o penúltimo e eu falei, tem que esperar a próxima temporada agora. Não achei isso tudo, não. Ah, na hora que começou aquele game lá, que eles entravam no game, não sei o quê, né? Ah, sim. Aí, aquela hora, eu falei, tchau. Ah, mas é ficção científica, é bem Black Mirror. Não, eu gosto de ficção científica, mas não sei. Viu, vocês gostam disso? Eu gosto de série turca. Assisti uma maravilhosa de jornalista, gente. Muito boa. Qual? Eu gosto. Asas da Ambição, no Netflix. Asas da Ambição. É uma jornalista... É nome de novela mexicana. É mexicano pra cacete. Já tem duas temporadas, acabou de lançar a terceira, mas ainda não assisti a terceira, porque eu estou na ilha. Asas, o que é? São os anjos ambiciosos? São anjos ambiciosos? Não, são jornalistas no programa de televisão. É mais legal, cara, é legal. É legal. Vai nessa. Qual o nome da religião que o Gabriel me... Culto da Cláudia Dias. Culto da Cláudia Dias. Olha, Claudinha, eu sei que ele deve estar no quarto ao lado, por favor, vai lá. Não, tá tranquilo, então. Mas vamos agradecer quem teve aqui, o Maurício, a Cristina. Bora. Lucas... Raul, Matheus, Jaime, a Ana, Lúcia, Cristina, Matheus Melo,
Matheus Melo. Matheus Melo é meu amigo. Vai, ah, legal. A gente vai tomar um bolão daqui a pouco. Isso aí, galera. Obrigado pela presença. Muito, segunda-feira muito... tô de volta. Segunda-feira é horário novo, então, meio de meia? Meio de meia. Segunda-feira eu tô no horário do almoço agora, para ficar mais fácil. E vai vir programa novo aí. Eu vou ter um programa novo, que eu ainda não sei o formato, tudo a gente ainda tá, né, pensando. Mas é, vamos lançar semana que vem. É. Show de bola, então. Até segunda. Valeu, Lucas. Muito obrigado pela presença, todo mundo. É, no final de semana, ó, domingão, tá aí parado, tem um monte de trecho para você assistir, com muita informação. E semana que vem nosso áudio tá bom. Porque o Júlio vem amanhã. Aliás, hoje é aniversário do Júlio, parabéns. Parabéns, Júlio. Por isso que o Júlio não está aqui. Parabéns, Júlio. Pô, tirou onda. Tá aqui, o Júlio não tá. Parabéns. Tá fazendo um show no Iglesias, que é uma casa de show super legal. A Iglesia? É do João, um dos sócios é o João. É, um dos entrevistados aqui que já passou por aqui, né? Legal. Baixista. Aliás, eu tinha até um trecho, vou passar semana que vem. Um trecho do João Gordo falando da vida dele. É um trecho curtinho que eu peguei nota, tinha separado aqui, não deu tempo. Bora. Falou, meu povo. Tchau, tchau. Até segunda. Até segunda, beijo, galera. Gente. Valeu.